Fala, meus amigos do canal, tudo bem? Calma, calma, não é o fundo do poço, não. Aqui é um vaso sanitário da marca Deca, que eu vou fazer a substituição para o modelo mais atualizado, porque o modelo antigo tem 30 anos e sem nenhum problema. O modelo antigo é esse aqui que eu já retirei. Ele foi danificado porque não tinha como remover. Então foi quebrou aqui, tá vendo? Só na base. Então não serve mais para nada e eu vou descartar no Ecoponto aqui da cidade de São Paulo. Da marca Deca, e vai ser substituído por uma outra marca, tá bom? Marca é marca, né, galera? Fica aí a dica, tá bom? Depois me acompanha que eu vou fazer a substituição e mostrar depois como é que ficou. Então, pessoal, em vez de usar Deca, eu vou usar essa outra marca aqui, que é muito boa e eu recomendo, tá? Nesse kit aqui completo, é o combo, né? Eu paguei R$489. Lacradinho aqui, ó. Espero que eu ganhe um brinde aí, né, da empresa para estar divulgando e recomendando essa marca. Ele é completo, vem tudo certinho. Aqui é a caixa acoplada. Aqui é o vaso zerado, ó. Então vale a pena, hein? Vem até a tampa, ó. Tampa de boa qualidade. Então me acompanha aí. Então, pessoal, com o próprio papelão que vem forrado na caixa, você consegue fazer um gabarito, tá? Faça sempre um gabarito, porque isso vai te ajudar muito. Vou fazer o furo aqui no meio para facilitar, mas tem que fazer um gabarito para você instalar 100%. Fica a dica. Então, galera, já furei o furo aqui no gabarito. Vou levar lá para o local onde vai ser assentado e vou mostrar o passo a passo para você, tá? Sempre faço o gabarito. Vou dar uma pausa e já daqui a pouco eu volto. Aqui vai ser o local onde eu vou assentar o vaso. Aqui você vai colocar o gabarito, ó, justamente no furo aqui, ó. Você pode ver que a furação aqui não bate. Então vai colocar o gabarito certinho no furo, ó. Uma boa dica para você ter o centro do furo é aqui, ó. Aqui é o centro do furo. Você só arrasta ele, ó. Já deu até aqui essa furação. Tomara que dê certo, que eu nem vou fazer outra. Ó, aqui. Aqui você vai fazer a marcação da furação. Deixar bem certinho. Isso. Pronto. Dá uma pausa, daqui a pouco eu mostro para vocês. Outra dica importante. Você vai colocar o vaso sobre o gabarito, tá? Ele tá alinhadinho agora, ó. Tá certinho, então tá tranquilo. Aí vai dar certinho. O gabarito tá embaixo do vaso aqui da marcação, ó. Aí eu vou tirar o vaso. E aí você já vai bater o prego, o pino, para fazer a marcação, você vai ter que fazer o furo. Até daqui a pouco. Olha aí, já tirei o vaso, tá alinhado. A furação tá aqui, ó. Você vem só e marca. Agora eu vou fazer a furação e mostrar para vocês depois. Já fiz a furação, tá aqui as buchas, os parafusos. Vou colocar, lembrando que aqui eu vou fazer um acabamento e mostrar para vocês, tá? Coloca sempre dessa forma, que aí você vai ter o controle. Olha só, tá vendo só? Você vai ter o controle. Fica a dica, muito importante aí pra vocês, tá? Eu tiro depois os parafusos, agora eu vou fazer o acabamento e mostrar pra vocês em seguida. Olha só, bateu certo uma furação, tá? Eu vou preparar lá e mostrar pra vocês em seguida, até daqui a pouco. Aqui é o anel de vedação. Todo vaso tem que ter isso aqui, tá? Olha só, já fiz o acabamento aqui com o rejunte. Esse papel depois eu tiro fora, é só para não cair alguma ferramenta, alguma sujeira. Vai tirar fora. Se não tiver, se o seu instalador não colocar essa resina de vedação, pode dispensar ele. Ele está fazendo errado. Aqui é uma resina, nada mais que uma resina para não passar cheiro e a instalação ficar 100%, tá? Então, se o seu kit de vaso ou seu instalador não tiver,
Olha, já vem até um gabarito aqui, tá vendo? Se você não quiser usar aquele que eu fiz, já vem um gabarito aqui, ó. Já tá certinha a furação. Eu prefiro fazer o meu. Vai ser instalado dessa forma aqui, ó. Dá uma olhada na perfeição. Quando você vir com o vaso, ele vai assentar, tá? Ele vai assentar. Aqui eu vou colocar rejunte em volta para já o vaso apoiar. Quando ele apoiar, eu já vou fazer o acabamento. Vou mostrar pra vocês já já. Vocês vão fazer o sanel aqui com rejunte, tá? Tá feio assim porque eu vou fazer o acabamento depois. Aí você vai jogar o vaso. Vou mostrar para vocês. Dá uma pausa. Vou jogar o vaso. Já tá a furação. Vou primeiro basear nisso aqui, depois eu acerto em outro. Achei lá aqui. Aqui é o seguinte. Porque você vai empurrar aqui, ó. Dessa forma aqui. Olha só. Pode continuar isso aqui. Aqui atrás a mesma coisa que eu fiz aí. Aí você já deixa o rejunte pronto e reforçado. Dá uma flexionada nele. Aí eu vou fazer acabamento e mostrar para vocês. Vou colocar os parafusos, tá? Para evitar vazamento e garantir, eu gosto sempre de usar um pouco de silicone aqui nessa borracha, onde vai a borracha, tá? Vou mostrar para vocês. Vou dar pausa. Aqui, ó. Por quê? Você vai dar. Eu vou dar aqui 6 meses de garantia nesse serviço. Então, não vai ter risco de vazar, entendeu? Aí fica o serviço 100%. Então, coloca sempre. Tem sempre um silicone. Pode ser isso aqui incolor mesmo, esse aqui que. Transparente. Tem um pouquinho de silicone na tua ferramenta que você vai se dar bem. Eu vou dar 6 meses de garantia nesse serviço e eu tô cobrando com o vaso sanitário. Eu paguei nesse vaso aqui. Eu tive um desconto e saiu por 409 o combo completo. E eu cobrei nesse serviço aqui 1.170 reais, tá? É um serviço que vai me render aí de lucro na média de R$ 700. Desconto da nota fiscal. E é um serviço que eu demoro 2 horas para fazer bem feito. Dá uma pausa, vou colocar no lugar. Vamos encaixar no local aqui. Pronto. E é só pôr os parafusos. Vou mostrar para vocês, põe lá, mostra aqui dentro. Esse sistema já é moderno, né? Ele gasta na média de 3 litros e meio por descarga. Então você vai economizar água em primeiro lugar. Por que é que eu mandei fazer o anel? Porque vocês aí passam só o dedo aqui, ó. Olha só o acabamento que vai ficando, ó. Volto já para você ver depois de pronto. Para finalizar o rejunte, ficar 1000%, você vai usar uma buchinha dessa aqui. Vem dessa forma aqui, ó. Dá uma olhada no acabamento, aproxima bem. Tá vendo só, galera? Eu dou 6 meses de garantia nesse serviço, sem nenhum tipo de problema, nem vazamento. Simples desse jeito aí, tá? Eu vou dar pausa, vou mostrar o final pra vocês. Olha só, pessoal, como aqui é prédio e tem alta pressão, use sempre esse redutorzinho, tá? Você pode usar ele em chuveiro também. Apesar daqui ser o nono andar, mesmo assim eu vou usar ele. Ele vai dessa forma. Só que encaixado lá na parte embaixo, tá? Mas ele vai dessa forma aqui. Fica a dica aí, ó. Tá? Um redutor de pressão. Pronto, galera. Finalizado. Dá uma olhada nesse acabamento. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Esse é o serviço profissional. Se você não quiser ter dor de cabeça, chama o instalador profissional. Já instalei a tampa aqui, ó. Essa marca aqui, ela é muito boa. É Icasa aqui, ó. Essa marca aqui, tá vendo só? O vaso vai ser estreado pela primeira vez. Já instalei os componentes. Tá tudo 100%. Rabicho aqui novo, ó. De metal, que aqui tem alta pressão. E o acabamento tudo 100%. Vamos testar? Isso é a parte melhor.
Show de bola. Pessoal, muito obrigado. Para quem não me conhece, eu sou o Wilson Santos da Cruz, que é o Wilson Diversidade, né? Wilson Santos Diversidades. Eu peço a gentileza que se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe meu vídeo. Eu demorei 2 horas para fazer o serviço, com 6 meses de garantia, tá? Finaliza aqui, muito obrigado.